O sinal das 14h já soou, foi dada a largada para o segundo dia de provas do vestibular da UFSM 2014. Lembrando que a partir desse horário ninguém mais pode entrar nos locais de prova e os vestibulandos só podem sair a partir das 16h. A prova encerra às 18h20 e os vestibulandos não podem levar os cadernos de prova para casa, apenas as folhas de rascunho e resposta. Daniela Sangalli para a TV Campus na cobertura do vestibular UFSM 2014.